E eu estou aqui com a Clementina, o espetáculo já vai começar. A bola e a boneca da companhia Tugudum brinca com o imaginário infantil. Super divertido fazer. As crianças acabam se aproximando de vocês também. Total, elas não querem nem sair do espaço depois. Elas querem ficar com as bolas, com os bonecos, com as bonecas, querem interagir. Elas adoram. O espetáculo continua depois do fim. Continua, é verdade, continua. No dia da gravação, eu não escapei da espontaneidade de Severina. Bonecos gigantes ganham a cena no final do espetáculo. A bola e a boneca vai ser apresentado hoje e amanhã, 5 horas da tarde, no Espaço Tugudum, em Campinas, na rua Maestro Francisco Manuel da Silva, 690, no bairro Santa Genebra. A reserva de ingressos pode ser feita pelo telefone 2121-4655. E tem mais sugestões pela frente. O Teatro CIA em Indaiatuba recebe show exclusivo da trupe do Terça Insana. O show Ventilador de Alegria, pela primeira vez no interior, conta com novos personagens. Risadas garantidas. Só hoje, 9 horas da noite. Mais detalhes, ligue 3816-4858 ou acesse o site teatrogt.com.br. A voz de Uli Costa, acompanhada da batida Soul e Black, está de volta a Campinas. Sandália de Prata faz a última apresentação deste ano na cidade. Hoje, 10 horas da noite, na cachaçaria tradicional em Souzas. Quero um outro estilo. Você ouve a voz de Vânia Lucas, que lança o CD hoje às 9 horas da noite, na companhia Sarau, em Barão Geraldo. Agora duas dicas de Piracicaba. A peça Os Anjos Vão para o Céu conta a história de um pai que procura o filho que foi para a guerra e não voltou. Hoje às 8 horas da noite e amanhã às 7, no SESI de Piracicaba. Um outro espetáculo é Salmo 91, uma adaptação do livro Carandiru de Drauzio Varela. Só hoje às 9 horas da noite, no SESC Piracicaba. Na sexta-feira tem Moda de Viola com Mazinho Quevedo. Ele se apresenta em Mogi Mirim, no Centro Cultural, às 8h30 da noite. É que a viola bala alto no meu peito, mano. O CD com 12 faixas traz Você Vai Ver, canção de trabalho da banda que pode ser ouvida nas rádios. Você vai ver que eu sou. Tá rolando aqui em Campinas, as melhores rádios aqui de Campinas. E agora no estado de São Paulo inteiro, já é pelo menos umas 500 rádios. Mas quem quer ser feliz tem que saber esperar. E qual é o caminho que o CD trilhou? Sucesso. Isso é um sonho para muitas bandas, né? Hoje ainda, né, a situação, do jeito que o país está, o mundo fonográfico está, isso aqui é realizar um sonho mesmo, assim, ser aceito ainda pelas rádios, você receber força de gente que pode te dar um, né, pode subir um degrau a mais, é muito legal. Há 2 anos do Quebec toca no Armazém da Vila em São Paulo. E aqui na região, o som da banda vai rolar hoje, no Iavosque Eventos em Valinhos, 9 horas da noite. O telefone para mais detalhes é o 3881-1942. O Encena se despede desejando um bom final de semana para você. Você vai ver.